ensinando a vocês como fazer uma operação no som, bem basicamente. Tipo como se chegar a ligar o som, é coisa bem básica. Você chegar aqui e apertar o botão do amplificador, o da mesa e o do conversor. Aí, bem, aqui já estão ligados já os três aparelhos, o amplificador, a mesa e o conversor. E em questão aqui dos volumes, pronto, esses vermelhos aqui são os da caixa. Para os microfones, botão primeiro, volume até o 6, que é o basicamente. Volume segundo até o 6. Bem sabendo que também, quando for fazer o uso do playback, esse botão aqui, ele vai fazendo o aumento do volume, vai fazendo a regulagem dele. Bem sabendo que vocês estão escutando só o barulho somente do som, sem playback nenhum, mas totalmente é nesse daqui que se faz a liberação do som do playback, ou que seja qual música for. Bem, e aqui esse cabo aqui é o que conecta no aparelho de celular, para quando se fazer a liberação da música, ou que seja o hino, né? Aí bem, fazendo isso, pronto. Em questão aqui do som, o básico só é esse. Isso só aqui só para vocês, são dicas só para vocês chegarem a ter um pouco assim de noção de como se ligar o som e dar uma controlada nele quando se chega a ligar ele, ok? Depois tem mais a continuação do vídeo aí para vocês.